Bom dia, pessoal, ó, que chegou pra gente aqui, ó. Uma HB20 ano 2022. Esses HB20, eles tá dando muito problema de barulho na coluna. Eles dão barulho, né? Vou ver se eu consigo filmar com o celular aqui, se faz o barulho. Ele faz um barulho que incomoda, né, quem tá dirigindo. Ó. Não tem nenhuma luz da direção acesa. Tá tudo normalzinho o carro, mas tem esse barulho. Aqui eu vou remover a coluna na direção, vou desmontar, vou fazer esse reparo, depois eu mostro o resultado. Esse barulho aqui